Da prengannare, ma è per sempre un po' di Estamos no segundo procedimento, né? Já fizemos o produto, nossa lagem. Agora a Jane está dando um novo corte, daqui a pouco vocês vão acompanhar o resultado. Já estou vendo gente de São Paulo que vai me receber amanhã no show do Coração Brasileiro. Oi, oi, olá. Gracinha, um beijo pra você. Cita, um beijo. Quem já reconhece, um beijo. Sahara, um beijo, saudade, Sahara. Que sorriso é esse? Suzane, optomaster. Ai, ai, também que saudade de você. Beijo, Aline, um beijo pra você também. Beijo.